even dye my eyes to match my gown. Uh-huh. Jolly old town. Clip, clip here, ow. Clip, clip there. We give the roughest claws. That certain air of savoir faire in the merry old land of Oz. Ah-ha-ha, ho-ho-ho. Ho-ho-ho-ho. Ho. That's how we laugh the day away with a ha-ha-ha. Eu sou Osh, o grande e poderoso feiticeiro. Avancem. Sei o que vos traz por cá e posso agora conceder-vos o que desejam. Assim, a ti, espantalho, concedo-te o diploma da Universitas Cognitatum et Pluribus Unum e o grau honorário de doutor em pensamentologia. A ti, Leão, concedo-te a medalha da Cruz Tripla da Legião de Coragem, de comportamento meritório,
coragem extraordinária e grande bravura contra bruxas más. A ti, homem de lata, concedo-te o coração de reconhecimento, de filantropia e altruísmo, para quem não é julgado pelo que ama, mas pelo quanto é amado. A ti, Dorothy, concedo-te os sapatinhos de rubi, e com eles, o regresso a casa. Et pluribus uno. Mas, atenção, vocês não precisam de mim, pois sempre tiveram tudo isto dentro de vocês. Precisam de o aprender, pois cada um tem dentro de si aquilo que mais deseja. Só precisa de acreditar nisso. Feche-lhe os olhos e, como Dorothy, batam os calcanhares 3 vezes e digam: não há nenhum lugar como a nossa casa.